O que aconteceu? Que horas são? Soninha, eu finalmente consegui tirar a porra da música. Quê? Ela faz cinema do Chico. Oh, amor, isso são horas. Deixa eu dormir. Para de beber um pouco. Por favor, amor. O Matheus já foi dormir. Ah, vamos deixar pra amanhã, tá? Nossa, hein, amor. Tá bom, amor. Senta aí. Toca tudo que você tem pra tocar e depois você apaga a luz e vem dormir. Quando ela chora, não sei se é dos olhos pra fora, não sei do que rir. Ela faz cinema, ela faz cinema, ela é assim. Nunca será de ninguém, porém, eu não sei viver sem e fim. Eu já fui pro final. Puta, acho que hoje eu não tô muito bom mesmo, amor. Amanhã eu toco o resto. Tinha acabado de tirar, cheguei aqui, esqueci tudo. Chico é foda mesmo, né? É, principalmente de madrugada, né? Deita aqui, vai, vem dormir, porque você tá mais pra lá do que pra cá, enfim. Tem razão, amor. Vai. Boa noite. Boa noite. Nossa, amor, se alguém acender um fósforo aqui, o prédio explode. Que bafo, hein? Nossa senhora. Imagino artista num anfiteatro onde o tempo é a grande estrela. Alô? Alô? Gostaria de falar com o seu Marcelo Bin? É ele? Aconteceu alguma coisa? Desculpa a hora, seu Marcelo, mas é o senhor que tocava violão nos bares de Ribeirão Preto, né? Sim. Foi o senhor que conseguiu um autógrafo do Chico Buarque no seu violão na turnê do Show Carioca, não foi? Foi. Quem tá falando? Desculpa, eu sou o produtor musical do Chico Buarque pela Biscoito Fino. E eu sou Julinha Adelaide de Holanda. Quem é o viado do meu amigo? Porra, trote essa hora. Não, o senhor não me conhece. Eu sou o produtor do Chico Buarque pela Biscoito Fino mesmo. E estou precisando do senhor urgente. Mas quem é? Sei lá. Como consegui esse telefone? Nem eu sei. Mas preciso que o senhor venha urgente para o meu escritório no Rio. Já depositei uma grana na sua conta e a passagem está junto com o meu endereço no seu e-mail. Acho que eu bebi demais. Por favor, venha. Seu voo é às 7 da manhã. Ó, já adiantando, o Chico teve uma contusão num jogo com o Politiano. Mas, por favor, não espalhe. Preciso que faça um show pra ele com urgência. Mas... Com vocês, o Cine Show Máscara Mambembe. Thank you.
voltei a cantar, porque senti saudade do tempo em que eu andava na cidade, com sustenidos e bemóis desenhados na minha voz. A saudade rola, rola como um disco de vitrola. Começo a recordar cantando em tom maior e acabo num tom menor. Voltei a cantar. Na praça, no circo, no banco de jardim, correndo no escuro, pichado no muro, você vai saber de mim, mambembe, cigano, debaixo da ponte, cantando por baixo da terra, cantando na boca do povo, cantando. Me digo malandro, moleque, mulambo, bem ou mal, cantando. Escravo, fugido, louco, varrido, vou fazer meu festival. Mambembe, cigano, debaixo da ponte, cantando por baixo da terra, cantando na boca do povo, cantando. Poeta, palhaço, pirata, corisco, errante, judeu, cantando. Dormindo na estrada, menada, menada, e esse mundo é todo meu. Mambembe, cigano, debaixo da ponte, cantando por baixo da terra, cantando na boca do povo, cantando. Meu melhor amigo é meu violão. Meu melhor amigo é meu violão. Vem cantar comigo, canta o meu refrão. Meu melhor amigo é meu violão. Meu melhor amigo é meu violão. Cheguei, hein, pessoal? Tô aqui. Obrigado, obrigado.